as análises do Melhorte, as análises do Brasileiro, 21ª rodada 2024, elegeu o Botafogo como o melhor time da rodada. E o gol mais bonito de Bruno Henrique do Internacional, que fez um golaço de fora da área, chutou com maestria e marcou o gol do empate contra o Palmeiras. Confira o debate e créditos ao Seleção Esporte TV da Globo. Lembrarem, e aí vocês decidam qual é o time, não é o jogo, é o time da rodada. Botafogo. É. Botafogo, merecido, Botafogo. Cara, Botafogo e Grêmio, pela a vitória do Grêmio fora com reservas, merece destaque também. É verdade. A própria vitória do Fortaleza ontem. O 4-1 do Botafogo consolida a força do Botafogo e empurra o Atlético Goianiense numa situação muito ruim, né? Uma crise grande, inclusive externalizada. Quero um voto. Presidente. Vota aí. Tá, falou muito bonito, amiga. Voto. Ficar num discurso bonito. Meu voto vai ser no Botafogo. Botafogo. Falou, ninguém voltou no Botafogo. Não, mas ela não, eu tô fazendo que tem muita gente que merece destaque. Tá certo, eu queria certo. Votar no não time da rodada. Como assim? Não, no não time da rodada foi o Flamengo, porque o Flamengo não colocou o time pra jogar. Flamengo? Não é esse o voto, Lofredo. 10 jogadores. Lofredo, aí não dá pra ser o time da rodada. Lofredo, não é esse o esse voto. Esse é o não time da rodada. Vamos colaborar aqui com o programa. O Lofredo, ele adora derrubar as pautas. Já. Quem é o time da rodada? Botafogo, foi o primeiro a falar do Botafogo. Grafista aí quietinho, fingindo que eu não vou pegar o voto dele, mas pegarei. Cara, a briga do rebaixamento tá... Você vai votar no Grêmio. Criciúma vencendo, Vitória vencendo. Uhum. Vitória venceu duas seguidas. É a vitória do Criciúma. Gostamos, venceu. A gente gosta disso, né? Mas... volta aí. Eu tô entre Criciúma e Vitória, mas vou de Vitória, que ganhou a segunda seguida. Ganhou do Palmeiras no meio de semana e ganhou em casa do Cuiabá e deu uma afastada da zona de rebaixamento. Na mesma casinha do Grêmio ali, pelo significado da vitória e o contexto. Como cresceu a zona de rebaixamento, hein, no campeonato, hein? De repente tava todo mundo muito lá atrás e cresceu todo mundo. É que Vitória e Cuiabá não tem a Copa do Brasil no meio. A vitória do Grêmio é um Atlético Paranaense muito, muito modificado, o Grêmio também é modificado, que tem a decisão contra o Corinthians, o Atlético... Contra o 2-0, o Atlético ganhou do Goiás, não. Goiás é São Paulo. Atlético Goianiense não é Vasco? Não, o Atlético Paranaense ganhou 2-0 do... Ai, meu Deus do céu. Bragantino. 2-0. Não, 2-0, foi? Copa do Brasil. A Copa do Brasil. Isso. É. Ou seja, é Vitória e Cuiabá não tinha a Copa do Brasil envolvida, por isso é uma vitória importante. Bom, e agora então vamos eleger a seleção da rodada. Nós já elegemos, espero que vocês não conectem muito a nossa equipe, que montou este time aqui que vai aparecer no telão. Quer dizer, vai aparecer na tela. Ó o Monsalve aí, Jé. Monsalve. Já estreou pelo Grêmio, participou dos dois gols. Não foi destaque. Vitória. Tá aí, você falou assim, eu queria destacar dois aí, tá? Wagner Leonardo, pela quarta vez, jogando num time que tem dificuldades. Que é o time. Exato. E o Luiz Henrique, que para mim é o melhor jogador do campeonato. Quarta vez o Luiz Henrique aparece na seleção. O Wagner Leonardo também. O Wagner Leonardo, quarta vez. O Bruno Henrique jogou muito bem contra vezes. O Palmeiras. Olha o Klaus aí também. Samuel Xavier aparecendo aí. O Bruno Henrique jogou muito bem contra o Palmeiras e fez um golaço. Ele é um jogador que, quando ele tá na lateral esquerda, Alan Franco, ó, segunda vez do Alan Franco. Bruno Henrique no meio-campo, Gonçalves. Breno Lopes entrou bem no Fortaleza, hein? O pessoal tá elogiando bastante. Ó, já é a segunda vez que o Breno Lopes aparece aí. Ó, Lucas Moura, segunda vez também. O Cauã Elias, porque ele tem sido esse cara aqui. Demorou pra aparecer nessa vez. Demorou pela competição. Porque ele vem, já tem 5 rodadas, pelo menos, que ele vem participando muito bem. E o técnico, então, da rodada, Vojvoda. Todo mundo concorda? Ok. Tá bom. Acho que tá legal. Bom. Então tá aprovada a seleção da rodada dessa semana, sem polêmicas. Agora vamos eleger, então, o craque da rodada. Vamos. Craque da rodada, mais uma vez, pra vocês já curtirem. Tem. Luiz Henrique. Já vamos, vou adiantar meu voto. Mais uma vez, opção, hein? Opção, calma, hein? Alfredo, não estamos elegendo o Luiz Henrique ainda. Não, já tô. Ah, você já tá? Não preciso nem muito ver bom outros. Seu voto, mas assista os outros. Não, vou por assistir, favor. Mas já votei. Monsalve, esse aí eu acho que é o voto da Jé, hein? É que ele fez muita diferença no jogo. Muita. Ele teve um golaço que foi anulado, bem anulado, diga-se, né? Mas ele apareceu. Chegou chegando. A estreia dele. Novo ele foi meia muito do bem. Grêmio, colombiano. Essa é a jogada que eu mais gosto do futebol.
É que o goleiro... Dá pro goleiro na pequena área, apertado. Breno Lopes! Nada como um dia após o outro para Breno Lopes, né? Breno Lopes no Palmeiras, tá na história... ele não, já fez gols de tá título. Tá na história do Palmeiras, Breno Lopes. Não, tá, mas, né, chegou voando. E como eu já falei aqui, jogador sem, Fortaleza sem elogia muito. Diz que está sendo uma troca muito legal, que ele é um cara aplicado taticamente, também tá sendo muito bacana ali a passagem dele pelo Fortaleza. E o nosso pessoal da internet votando no Luiz Henrique. De lá em então o Luiz Henrique tem 2 votos. A rodada não teve um cara que... Uau, atuação, acho que é o Luiz Henrique mesmo. É. Luiz Henrique pela vitória do Botafogo, pelo desempenho dele, pela... continuidade, né, pela melhora dele dentro do campeonato, né, depois que ele, o treinador do Botafogo colocou ele para jogar pelo lado, não ele de costa ali, mais centralizado, ele melhorou bastante, está ajudando bastante o Botafogo. Já, Luiz Henrique já venceu, mas você tem que votar. Eu vou no Monsalve só para fazer o contraponto, assim, mas o Luiz Henrique ele tem tudo para ser um dos craques do campeonato, dependendo da continuidade, né, se ele mantiver esse desempenho, tem tudo para ser. E eu queria dizer que Breno Lopes só não cabe no elenco do Palmeiras porque não tem grife, tá? Porque hoje ele jogaria. Uhum. Estaria à disposição do Abel. A menção honrosa pro Cauã Elias. Menção honrosa para Cauã Elias. É. Ok, então craque da rodada, Luiz Henrique. Merecido, um jogador que pode pintar na convocação da seleção brasileira. É. Alguns nomes aí podem aparecer. Luiz Henrique tá ali. Pedro vai ser convocado? Eu acho que existe grande possibilidade. E o Luiz Henrique, eu acho que ele disputa a convocação com o Estevão, dependendo se o Estevão estiver. Esse é o problema, né? O Estevão tá com... Mas se o Estevão melhorar, acho que eles disputam aí a vaga. Agora vamos para o gol mais bonito da rodada? Roda a vinheta. Os eleitos, Bruno Henrique pelo Internacional, gol número 1. Bonito gol. De longe. Bruno Henrique tem essa característica. Golaço, né? É acostumado. Muitos gols assim pelo Palmeiras, né? Rony é o nosso segundo eleito. Bonito também. Ah, não foi de bicicleta. Só volta num gol de bicicleta. Cobertura, bonito também. Piadinha no goleiro antes de finalizar. Opa. Assim, não foi uma rodada, assim, cheia de gol bonito, mas elegemos esses 3 aí pra vocês. 3 ou não, né? Tem mais que a gente vai rodar. Eu achei esse gol aí muito Elias. Bonito. Tem rodada que eu acho que é mais difícil de eleger. Tem mais gols bonitos. O gol do Cauã Elias é, a jogada mais bonita. Desde trás, né? Desde lá de trás. A finalização, o grafite fez assim, 350 gols. Adson. A movimentação dele é legal. Adson é o quarto gol. Isso. Então tá aí, ó. Era meu palpite e a galera vai comigo aí. É. Bruno Henrique, com 67% dos votos. Todo mundo. Tamo acompanha. Junto. Eu tamo vou junto. No Cauã Elias. Teve um chute ontem no jogo de Cruzeiro e Fortaleza, no finalzinho do jogo. Acho que foi o Barreal, que acerta a trave. Travessão. Será que ele entra aí? Seria o gol da rodada. Mas, então, Bruno Henrique. Eu vou no Cauã Elias pela jogada que até me surpreende. O Fluminense, há muito tempo, não trabalhava uma jogada dessa. Mudou nas últimas rodadas e o time consegue trabalhar uma jogada como essa para o centroavante finalizar. Não é uma finalização tão difícil, né, e nem tão plástica, mas a jogada é muito bonita. Bom, vamos virar a chavinha então, já encerramos. Ah, não, vamos mostrar o gol mais bonito. Vamos mostrar o gol de novo, né? Tô apressadinha aqui no programa hoje. Vamos curtir de novo então o gol do Bruno Henrique, eleito o gol da 21ª rodada do Campeonato Brasileiro. Quando o jogador pisa na bola e rola ela assim, ó, que tem espaço para chutar, dificilmente ele erra. Porque quando ele pisa assim para rolar, é que ele está com muito espaço e está com uma visão muito boa. E o Bruno Henrique tem essa característica de chutar bem. Normalmente, quando acontece esse lance, essa pisadinha do salão, o gol acontece. E está eleito o gol mais bonito de Bruno Henrique, do Internacional, ex-Palmeiras, que fez um golaço de fora da área. E o gol mais bonito de Bruno Henrique, do Internacional, um gol memorável. Mas o Monsalves, do Grêmio, também fez um gol parecido. Infelizmente, o gol do Monsalves, mas não foi validado por causa de uma falta anterior, mas ia ser uma briga boa. Deixe seu joinha e até o próximo vídeo.